presidente, ainda que meritória a fala e a propositura da deputada Renata, mantenho o voto pela rejeição da emenda 2, porque, apesar de importante a colaboração, repito, nosso momento de pandemia não nos ainda que gravíssimo e que nos leve a fazer atitudes extremas, a constitucionalidade ou a inconstitucionalidade não se vence com ou sem pandemia. Estamos tratando aqui de procedimentos jurídicos e aqui nesse caso específico, repito, a propositura do deputado Carlos Augusto, que é a indicação legislativa do mesmo tema, é o que, na minha opinião, deveria prosperar. Nesse caso específico, para avançar... Não, por gentileza, olha só. Então eu quero votar Márcio, pela votando da sim, emenda 2. Votando sim, aprova a emenda, votando não, rejeita a emenda. Rejeição da emenda 2, a emenda 7 está prejudicada e a manutenção da